Bom dia a todos. É uma honra estarmos comemorando 100 anos da Academia e falando sobre o futuro também. E eu gostaria de aproveitar esses poucos minutos que eu tenho para conversar com vocês e explorar um pouco de algumas questões que remetem à minha trajetória e acredito que possa, como a Márcia falou, inspirar também outras pesquisadoras. Ela já comentou: eu faço parte dessa edição, sou representante brasileira, que muito me honrou ser escolhida entre várias outras pesquisadoras brilhantíssimas que nós temos no Brasil. E represento, então, um, jovens que tiveram e têm muito interesse em alcançar todos os objetivos que colocaram na vida, com muito esforço, dedicação e criatividade. Bom, eu vou trabalhar com três perguntas rapidamente que eu vou tentar responder aqui. E a primeira delas é: onde nascem os cientistas? Ontem nós discutimos muito esse tema, quando falávamos de educação, e por vários momentos eu fiquei me fazendo essa pergunta. E eu diria hoje: nascem onde elas quiserem. Inclusive, em Ivorá, a cidade onde eu nasci, que é uma cidade de 2.300 habitantes. Onde ela é uma cidade extremamente rural e dessa cidade uh, surgiram e surgem até hoje, a ah, desculpa, só vou pular. Uh, dessa cidade em que eu nasci, eu sou filha de agricultores. A primeira geração da minha família, como a Marcia falou, a realizar o ensino médio e, consequentemente, o ensino superior, como meus irmãos. E dessa família eu levei várias características que eu considero fundamental hoje como pesquisadora. Como a minha família, se cri... eu nasci na agricultura e ligada a um pequeno sítio, uma pequena fazenda, a criatividade foi fundamental para moldar também esse meu espírito científico. Atualmente sou casada, tenho um filho, infelizmente hoje não é um bom dia para falar de times, mas ele tenta seguir o mesmo caminho da mãe. Bom, a segunda pergunta é onde nascem os cientistas, mas como fazer eles, como fazê-los brilhar, principalmente as mulheres que não ocupam esse 50% que a Marcia acabou de falar. Bom, eu vou falar aqui um pouquinho da minha história, uh, contrariando um pouco os dados do que foi apresentado ontem, de que uh, os cientistas, as pessoas que seguem carreiras tem que nascer numa sociedade de classe média ou superior. No meu caso, uh, o que contou muito pela escolha da minha carreira foi o meio em que eu estava inserida. A curiosidade, o suporte familiar, mas principalmente o que eu gostaria de destacar é a visão do professor que está na sala de aula acompanhando o seu aluno. Para mim, isso foi fundamental. E não só para o meu caso, como mais de 15 doutores de física ou matemática, dessa mesma cidade de 2.300 habitantes, que seguiram também essa carreira. Claro que, depois de escolher uma carreira, de escolher uma faculdade, também é fundamental o suporte por lá permanecer e ter esse apoio de professores, de outros colegas. Como foi o caso inclusive do professor Adalberto Fazio, que é um membro da academia, o professor Ronaldo Mota, que me acompanharam nessa trajetória de ensino superior. Também uma forma de nos trazer a brilhar as mulheres, os jovens, meninos e meninas, é seguir essa carreira com uma certa constância. Isso é muito difícil porque muitos querem parar, trabalhar, desenvolver outras atividades. E eu consegui fazer isso com muito apoio da família e apoio da própria academia. Então, eu sou uh, mestre, doutora e bacharel em física. Desculpa, deixa eu voltar aqui. Após do, a finalização do meu doutorado, trabalhei um ano como professora visitante na Universidade Federal do Ceará. Atualmente, sou professora titular no Centro Universitário Franciscano. Uma pequena instituição no interior do Rio Grande do Sul, que depois eu vou falar rapidamente. Sou pesquisadora nível 1D do CNPq, e aqui eu gostaria de ressaltar um ponto. Há dois anos atrás, o CNPq promoveu uma discussão sobre jovens pesquisadoras na ciência e fez um censo sobre o número de pesquisadoras em física, e em outras áreas também, mas eu vou destacar a área de física, nível 1 do CNPq. Sabem quantas existiam na época? Com menos de 40 anos. Sabem quantas na época? Um. Então, isso também mostra que temos muito que lutar ainda e nos inserir nessa questão da, da pesquisa. Uh, já publiquei mais de 100 artigos em revistas e jornais, 10 capítulos de livro, e já orientei quatro teses de doutorado, 25 dissertações e mais de 30 estudantes de iniciação científica. Eu vou destacar aqui, como foi solicitado, três trabalhos principais que eu acho que me ajudaram a alavancar a minha carreira e que me ajudam até hoje a direcionar os trabalhos do meu grupo. O primeiro foi o meu trabalho de mestrado, foi o primeiro trabalho no mundo na área de nanotubos de silício. Na época, a gente foi muito criticado por um trabalho uh, hipotético, mas que após uh, esse trabalho se consolidou em em resultados experimentais, é um dos trabalhos mais citados do nosso grupo, e atualmente se obtém já nanofios, nanotubos de carbono, inclusive camadas bidimensionais. Um segundo trabalho é o trabalho relacionando cloro-benzeno com nanotubos de carbono, e esse é um trabalho que eu desenvolvi após meu doutorado, iniciando o meu próprio grupo de pesquisa com pesquisadores da Universidade Federal do Ceará, da Unicamp e do MIT. Aqui eu consegui anexar os resultados teóricos que eu tenho com resultados experimentais de outros grupos. E o terceiro, que é algo que eu me dedico muito atualmente, é o ensino, buscando atingir estudantes, professores do ensino médio para estimulá-los também a buscarem a carreira científica como esse trabalho de nanociências via objetos de aprendizagem para o ensino médio. Eu também atuo fortemente na carreira administrativa. Esse é um ponto bastante pesado da minha rotina diária, mas, por outro lado, é um ponto que me traz muita satisfação, principalmente por poder contribuir e inserir nesse contexto novos pesquisadores. Atualmente, eu sou pró-reitora de pós-graduação, pesquisa e extensão dessa instituição, e eu destaco que, nesses sete anos que eu estou na pró-reitoria, Nessa pequena instituição nós já implementamos cinco mestrados e dois doutorados, tornando hoje a instituição a se tornar uma universidade. e Já coordenei também diversos projetos e redes de inovação. E um dos aspectos que mais me destacou e eu acho que isso uh, me projetou muito na comunidade local, nacional e um dos motivos também pelo que eu estou aqui hoje foi esse prêmio da L'Oréal. Foi a primeira edição onde eu participei em 2006 e isso certamente foi um divisor de águas para mostrar também para a comunidade onde eu estou inserida que a ciência pode sim nos projetar e de uma forma bastante rápida, diferente de muitas outras profissões que nós percebemos. Bom, a terceira e última pergunta é como então atrair novas pesquisadores e pesquisadoras? Que é a pergunta. Que se faz através dessa publicação. Hoje, eu tenho trabalhado muito com escolas, e eu acho que isso é fundamental, isso é uma obrigação de nós pesquisadores, principalmente quem se destaca, para mostrar uh, o que é o perfil de um pesquisador, que ele não é um cientista, não é algo isolado do mundo, que pode ser uma mulher, pode ser uma mulher loira, de olho azul ou seja, desmistificar também toda essa questão. Eu, eu gosto de citar esses dois exemplos que são resultados concretos de visitas às escolas, que atualmente são minhas alunas de doutorado e me conheceram e decidiram pela carreira de física a partir de uma palestra em suas escolas. Também tenho dedicado muito, muito a parte do meu tempo em orientar alunos que são professores do ensino médio ou do ensino básico. Lá está o nosso grande dilema hoje, assim como foi para mim. Ter sido identificada por um professor de matemática para seguir a carreira científica. Então, lá estão as escolhas dos alunos, estão também as definições. E esse é um trabalho que eu julgo muito importante uh, nessa minha dedicação. E também desenvolver materiais e conteúdos para aproximar os estudantes de uma linguagem científica mais fácil, sem ignorar conceitos. Como esse portal mais UNIFRA, que nós criamos na instituição, gratuito, atualmente em língua portuguesa, mas nós expandiremos para espanhol e inglês. O Instituto Nacional, onde eu sou responsável pela parte na área de nanomateriais de carbono pela divulgação científica. E também alguns projetos que nós temos desenvolvido, como esse edital específico do CNPq com Mulheres na Ciência e da Fundação Estadual. Também para a inserção de, do ensino médio nas universidades, onde eu trabalhei no primeiro com uma escola de Vorá, lá da cidadezinha onde eu nasci, com seis estudantes e uma professora, e aqui com seis estudantes e dois professores de um colégio estadual de Santa Maria, para aproximá-los cada vez mais de projetos de pesquisa. E, por último, um destaque especial a um projeto que nós denominamos de cientista-aprendiz. É um projeto onde estudantes do ensino médio passam de cinco a sete tardes, uh, durante um período de seis meses, na instituição, conhecendo cursos de física, engenharias e computação. Então, para finalizar, eu gostaria de deixar essa frase que consta no editorial deste livro, dessa revista, onde diz que a próxima geração que estará aqui nos próximos anos dessa academia, no nosso exemplo, depende muito. Que esses cérebros brilhantes estejam presentes para que o nosso futuro na ciência seja brilhante também. E isso tudo está nas nossas mãos. Muito obrigada.